de estar, aqui. É sempre um momento de especial relevo cultural o lançamento de um livro. Num tempo como o que aí está, publicar-se um livro é um ato de coragem, pode dizer-se, cultural e cívica. Escasseiam os leitores de obras que impliquem uma leitura menos imediatista e que convidem antes à reflexão ou, ao menos, a uma leitura mais pausada. O meu amigo Van Bert sabe bem, aliás, é o primeiro a saber, que financeiramente não ganhará nada com isto. E provavelmente o Sr. Ernesto também das letras lavadas. Dá à estampa nos atravessar de fronteiras em busca da beleza e verdade literária. O regresso a casa, de onde afinal nunca chegou a sair completamente. Mas um regresso salpicado de diáspora por todos os lados. Uma diáspora que assume na sua riqueza vivencial e formação intelectual. Pelo meio, fruto das circunstâncias e num regresso aos seus estudos universitários, o interesse pela literatura brasileira, que, como nos diz, nos completa a nós portugueses em geral e, neste caso, a uma vez mais, a nós açorianos em particular. Trata-se de uma obra que reúne ensaios de âmbito da literatura açoriana, escrita nos Açores ou na outra margem do Atlântico, mais a norte, com latitudes bem a sul, por açorianos de origem ou das gerações seguintes, e ainda por gente de outras nacionalidades que referem os Açores e o seu povo. No fundo, e na sequência da sua vasta obra ensaística, Roberto Freitas, como disse, interventor cultural, que não é gente cultural, um interventor cultural de elevado prestígio, referenciado e citado em qualquer trabalho sério sobre literatura açoriana ou da diáspora insular. Vou só referir dois ou três factos que me parecem importantes para nós, para mim. Em primeiro lugar, eu queria agradecer à editora que fez este trabalho, que considero maravilhoso, de público. Em segundo lugar, queria também agradecer, e aqui de uma maneira muito especial, ao Paulo Simões, que é diretor do Açoriano Oriental, como todos sabem, por uma razão muito simples. Se não fosse ele, este livro não existia. Ele andou a falar comigo durante anos que eu estive inativo por razões pessoais, familiares. O Paulo, de vez em quando, falava comigo e dizia: tens que regressar à imprensa açoriana com a crítica literária e cultural, o ensaísmo crítico, ou que dão espaço a temas que não vendem, a temas que, pela sua natureza, se dirigem não a um grande público, mas a um público seleto que lê aquele jornal, e dando todo o espaço necessário para que esse diálogo aconteça. Quanto à temática do livro, seria redundante estar aqui a falar nela depois do colega Carlos Cordeiro falar do livro, mas desde há muito que eu entendo que não se pode falar dos Açores sem falar dos açorianos no mundo inteiro. Não sou o único. Há, por exemplo, um jornal que está aqui, para quem quiser ver, que se chama Açores no Mundo, que faz isso precisamente. É uma espécie de jornal, revista, aquilo que quiserem chamar, em que junta escritores, interventores culturais de toda a nossa diáspora. É isso que eu faço semana a semana no Açoriano Oriental. Tem um ensaio chamado Edmund Wilson, John Updike e Edmund Wilson no Largo dos Açores. Para perguntar, o que é que esses dois americaníssimos autores, já os dois infelizmente falecidos, têm a ver connosco? Bom, o John Updike fez um dos poemas mais interessantes ao avistar as Ilhas dos Açores, de um cruzeiro. O Edmund Wilson, que foi, é o crítico canónico
da literatura norte-americana do século XX, atracou em São Jorge quando tinha 13 anos de idade e faz uma descrição dos açorianos que estavam com ele dentro do navio e daquilo que ele avista ao longe, chamando a ilha do meu querido colega e amigo Urbano Tencourt Pico, bem escrito P-E-K-O, que eu acho maravilhoso. Ele tinha 13 anos de idade. Bom, podem perguntar, bom, isso são coisas de facto avulsas e acidentais, mas são-nos importantes. São-nos importantes. Porquê? Porquê é que eu acho que é importante? Porque o Updike depois escreveria um dos melhores romances sobre o Brasil, que tem tudo a ver connosco. E porque o Edmund Wilson era amicíssimo de John dos Passos, que tem tudo a ver connosco. Portanto, eu tento fazer estas ligações. E, mais uma vez, dizer a nós, açorianos, cá dentro, não estamos só, pertencemos a um mundo muito vasto e com muitos referenciais culturais desde sempre. Pouca gente sabe que os açorianos, na literatura canónica norte-americana, desde o Melville até aos nossos dias, é talvez o grupo étnico mais consistentemente representado, não como gostaríamos, especialmente em alguns escritores. Estamos representados de uma maneira negativa, mas até isso nos traz prestígio, porque se alguém se lembra de falar mal de nós, é porque somos importantes, não é? Eu primeiro ser breve. De facto, nós tivemos, dada altura, conversas muito interessantes com o Felipe, ou uma das pessoas mais exclusivas que já tive, e lembro-me de, ou eu, ou o Vanberto, a desoras, ligarmos um ao outro, e a convidado, convidado a ele, convidado a ele, para um café noturno, e falávamos muito. E não falávamos necessariamente sobre política nem sobre economia, falávamos sobre a alma, sobre o ser que nós somos, sobre as misérias, sobre as virtudes, sobre o que era viver-se nas ilhas. E fomos conversando, conversas por vezes longas, com um ISPO 2 à mistura, às vezes três, mas conversas muito estimulantes. E eu disse que julgo que qualquer pessoa, na minha situação, diria a alguém como o Vanberto: tens que escrever. Tens que escrever, mas foi uma conquista muito difícil, acho que foi das conquistas mais difíceis que já tive também para o jornal. E o Vanberto, este livro não tem nada a ver comigo, este livro tem a ver com o Vanberto, com aquilo que ele tem em si, com a sua inteligência, a sua cultura, a sua capacidade e a sua sensibilidade. E de facto, o Açoriano Oriental, como todos os jornais, precisam de mais gente assim a escrever. E há uma lacuna muito grande nos Açores na área cultural, nós não temos crítica. Temos crítica de cinema, temos crítica de teatro, de dança, de cultura no geral. Literária agora temos. Temos no Açoriano Oriental, com muito orgulho, porque o Vanberto assim o quis. Foi quando ele o quis, quando ele achou que era a altura dele de escrever. Eu percebi isso e respeitei. E é pena que não temos mais gente assim, porque de facto, e concordo com o que o Vanberto disse, temos bastante a cultura à produção dos Açores. Obrigado. Muito em folga, não é?